ossos no corpo. Antes de continuarmos com o vídeo, é importante ressaltar que, por incrível que pareça, o objetivo desse bichano é entrar no aquário e não se libertar dele. Agora sim podemos seguir em frente. You can do it. Get in there. O animal se contorce todo até alcançar sua meta. You can do it. You can do it. Get in there. Eu jamais achei que ele pudesse caber aí dentro. Good girl. You can go. Keep going. Isso é que é persistência. Good girl. You can go. Keep going.